longo de 23 anos de existência, o FAO, o Festival Amazonas de Ópera, consolidou a cidade de Manaus como a capital brasileira da ópera. É um título importante, que tem por trás muita história, muito trabalho e políticas públicas perseverantes. O FAO também é o festival de ópera com a plateia mais jovem do Brasil, o que mostra o interesse das novas gerações pelo gênero da ópera. Para colocar de pé um espetáculo de ópera, muita gente precisa trabalhar. O que vemos no palco é o fruto da união de diferentes expressões artísticas e do trabalho de profissionais técnicos de várias áreas. E você? Já pensou em trabalhar em uma montagem de ópera? Venha com a gente nesta série de vídeos conhecer os bastidores da ópera e saber um pouco mais sobre o Festival Amazonas de Ópera. O diretor executivo tem um papel fundamental e trabalha junto com o diretor artístico. Na verdade, os dois juntos são a cabeça do projeto, porque o diretor artístico tem a visão artística do que ele quer fazer artisticamente e o diretor executivo tem a visão de realizar aquilo. Então, se as duas visões casam, o projeto dá certo. Você precisa de uma estrutura para colocar aquilo tudo de pé. Isso significa o quê? Pensar que óperas que têm direito autoral, divulgação, mídia, quanto que isso tudo vai custar, aonde que a gente vai fazer propaganda desse projeto, quantos cenários a gente vai ter que construir, quais cenógrafos, figurinistas, levantar os projetos. Você precisa de um galpão para construir cenários e figurinos, junto com um ateliê de costura. E todos os profissionais que estão ali envolvidos, serralheiro, costureiro, alfaiate, aderecista, escultor, pintor de arte, enfim, uma infinidade de profissões. Você precisa do teatro, de equipe de som, de luz, muitas vezes de vídeo, porque hoje em dia tudo tem que ter contrapartida social. Então, por exemplo, audiodescrição, libras, tudo isso precisa estar previsto no projeto. Você precisa da comunicação, porque não adianta você ter todo esse trabalho para não comunicar ao público, para o público poder vir. Você precisa da divulgação, claro, porque também sem comunicação e divulgação ninguém vai saber do teu projeto, ninguém vai vir assistir. Então, tudo isso faz parte dessa grande cadeia produtiva da ópera. A ópera, dizia Wagner, que é a arte total, porque ela engloba dentro dela todas as outras manifestações artísticas. Então, realmente é um exercício de superação todos os anos a gente fazer o Festival Amazonas de Ópera. O Festival Amazonas de Ópera gera, a cada edição, mais de 500 postos de trabalho. Isso é, comparado com setores da Zona Franca, mais do que 8 setores. E a ópera, por ter uma das maiores cadeias produtivas dentro da cultura, tem um papel fundamental nesse desenvolvimento sustentável. Isso é muito relevante e é relevante que esse conceito seja entendido cada vez mais por toda a população. Porque a cultura ela é uma aliada no desenvolvimento da economia local. Esses mais de 500 empregos que o Festival Amazonas de Ópera gera, eles não só dão trabalho para a população ou para aquelas pessoas, eles dão capacitação profissional para aquelas pessoas. E isso talvez seja tão importante quanto a geração de emprego, porque você capacitar um profissional, você dar uma profissão para ele, é o que muitas vezes faz a diferença na realidade local das cidades. A ópera capacita profissionais desde camareiras, costureiras, alfaiates, técnicos de som, de luz, de palco, maquinistas, serralheiros, aderecistas, contrarregras, enfim, uma infinidade de profissões ligadas ao teatro, que tem suas características muito particulares e por isso precisa de gente bem formada para executar essas atividades. Os teatros têm esse poder de criar empregos e de capacitar as pessoas que vêm trabalhar neles. Música
Amazonas, assim como diversos outros estados do Brasil, tem uma vocação natural para o turismo ecológico. Quando você alia turismo ecológico a turismo cultural, você potencializa esses dois polos. E o que você encontra é uma repercussão extremamente positiva economicamente para tudo, não só para a ópera. Porque o turista de ópera que vem aqui, ele vai no restaurante, ele consome o folclore local e ele compra souvenir e ele volta para casa com uma outra imagem do país. O que aconteceu em Manaus, o que nós aprendemos aqui, não precisa ficar em Manaus. Nós tivemos muita sorte de ter um apoio do governo ininterrupto durante mais de 20 anos. Nós tivemos muita sorte de ter líderes que entenderam todo o potencial da ópera. O Brasil tem mais de 90 teatros com força. Se nós pudéssemos replicar e reabrir teatros de ópera pelo país que estão sem executar essa manifestação artística, o impacto econômico e social mudaria a cara da cultura no país. Nós estaríamos realmente mudando a situação econômica, social e educacional dessas cidades. Um bom diretor executivo tem esse papel de olhar não só para o seu projeto e onde ele está inserido, mas pensar na sua manifestação artística como um todo, inserida a nível nacional. O Amazonas tem esse papel e essa ambição.